Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo para rezarmos o texto de Santa Teresinha, pedindo a virtude da caridade. Santa Teresinha, pedimos pelo seu grande esforço de ter vivido toda a sua vida fazendo o bem, espalhando o amor, com esperança aos corações necessitados e sofridos. Ajuda-me também a fazer o bem, sem olhar quem, apenas semeando bondade e fazendo caridade para os doentes, os fracos e os oprimidos. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, pedimos pelo seu grande esforço de ter vivido toda a sua vida fazendo o bem, espalhando o amor, com esperança aos corações necessitados e sofridos. Ajuda-me também a fazer o bem, sem olhar quem, apenas semeando bondade e fazendo caridade para os doentes, os fracos e os oprimidos. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, pedimos pelo seu grande esforço de ter vivido toda a sua vida fazendo o bem, espalhando o amor, com esperança aos corações necessitados e sofridos. Ajuda-me também a fazer o bem, sem olhar quem, apenas semeando bondade e fazendo caridade para os doentes, os fracos e os oprimidos. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam.
Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, pedimos pelo seu grande esforço de ter vivido toda a sua vida fazendo o bem, espalhando o amor, com esperança aos corações necessitados e sofridos. Ajuda-me também a fazer o bem, sem olhar quem, apenas semeando bondade e fazendo caridade para os doentes, os fracos e os oprimidos. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, pedimos pelo seu grande esforço de ter vivido toda a sua vida fazendo o bem, espalhando o amor, com esperança aos corações necessitados e sofridos. Ajuda-me também a fazer o bem, sem olhar quem, apenas semeando bondade e fazendo caridade para os doentes, os fracos e os oprimidos. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, caminha comigo, fazendo caridade para aqueles que mais precisam. Santa Teresinha, com seu amor, cuida de todos aqueles que necessitam de sua ajuda. Santa Teresinha, com seu amor, cuida de todos aqueles que necessitam de sua ajuda. Santa Teresinha, com seu amor, cuida de todos aqueles que necessitam de sua ajuda. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.